Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, eu gravei pra vocês um vlog do final de semana. Nesse final de semana, eu completei aquelas compras de mercado que eu mostrei pra vocês no último vídeo e também fiz algumas outras comprinhas que eu mostrei pra vocês aí também. E vocês vão acompanhar aí como é que foi o nosso final de semana. Fui no cinema também assistir Assim Que Acaba, mostrei aqui pra vocês. E se tu já gosta desse tipo de vídeo, já deixa um like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu for novo ou novo por aqui. E é isso, agora bora lá pro vídeo. Aqui estão as coisas que eu comprei na loja de utilidades, mas antes de eu mostrar essa parte, eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu peguei na fruteira. Então, peguei uva verde sem semente, que é a minha preferida. Morangos. Figo, mas esse aqui não é pra mim, foi a minha mãe que pediu pra eu pegar pra ela. Limão, banana, batata, batata doce, cebola, tomate, um mamão desse daqui pequeno, porque assim, eu acho que eu já contei aqui num outro vídeo, né, que eu mostrei as compras de mercado, mas pra quem não assistiu, aqui em casa sou mais eu que como fruta, o Pedro não é muito, então eu nunca compro muita quantidade, até de salada, assim, porque senão vai fora. Então o mamão eu sempre pego desse pequenininho aqui, sempre pego só um. Isso daqui é um bicho. Meu Deus do céu, é um bicho. Ai, meu Deus do céu. Enfim, um brócolis, laranja e pepino. E aí a gente também passou na padaria voltando pra casa. E eu peguei esses palitinhos aqui, pão e o Pedro pegou esse pastel aqui gigante. É isso que eu peguei de frutas. Agora eu vou colocar ali na bancada, porque eu vou higienizar tudo isso aqui pra guardar. Mas aí antes eu vou mostrar pra vocês o que, que tem nessas sacolas aqui. Se tu ainda não assistiu o vídeo que eu postei das compras de mercado aqui no canal, eu vou deixar aí em cima nos cards pra tu assistir, porque ele complementa esse vídeo aqui, né? Na verdade, esse vídeo é pra complementar aquele. Naquele vídeo, eu falei pra vocês que eu queria uma bonbonière. Fui em duas lojas e nenhuma das duas eu encontrei a tal da bonbonière. Então, eu tive que improvisar e já vou mostrar pra vocês qual foi o meu improviso. Mas antes, eu comprei uma blusa laranja, porque eu preciso pra gravar um vídeo pra uma marca e eles pediram que eu estivesse usando uma roupa laranja. Eu não uso essa cor, então eu peguei lá mesmo uma blusa assim bem simples, só porque eu preciso pra gravar esse vídeo. E agora vamos à solução que eu encontrei pra falta da bonbonière. Tcharam! Eu não achei muito legal a coisa do passarinho aqui em cima, mas eu achei o vidro muito bonito. E todos os outros que tinham lá tinham muito cara de vidro de mantimento, sabe? E esse daqui não, então eu acho que vai ficar bem legal. Já vou colocar as balas aqui e depois eu mostro pra vocês. O que mais que eu comprei? Isso aqui eu nem tava procurando. Eu fui naquela loja também pra procurar bonbonière. Mas eu encontrei isso aqui que eu também queria. Que é um organizador que tu cola esses negocinhos da parede e pendura ele. Ele é pra cozinha. Eu vou colocar ele no banheiro do lado da pia com os meus produtinhos de skincare. E por fim,
eu comprei um tapete desse aqui peludinho, que pelo visto ele pode ir na máquina. Falei pra vocês em um outro vídeo que a partir de agora eu só compro o tapete se ele puder ser lavado na máquina. Se não, eu não vou comprar porque é muito chato o tapete que não pode ir na máquina. Também não tenho certeza se dá pra ele ir na máquina, mas ele vai na máquina de qualquer forma. E essas foram as compras de hoje. Agora eu vou guardar as frutas e depois eu vou colocar isso daqui lá no banheiro e também vou organizar junto com vocês. Enxaguei bem as uvas e aí deixei elas aqui no papel toalha para dar uma escorrida na água. Enquanto isso, eu separei aqui o guisado nos saquinhos que eu separo as porções, né, que eu uso em cada refeição para congelar. Eu já deixei as frutas todas higienizadas, prontinhas na geladeira para eu comer, porque no dia a dia eu deixo de comer fruta pela preguiça de ir lá descascar e tal, essas coisas. Então eu já deixei tudo prontinho. E a minha ideia no sábado era só chegar da fruteira, organizar assim ali a questão das frutas, fazer higienização e deu. Só que daí eu já resolvi ir organizar a geladeira, separar algumas carnes para a semana, organizei até a caixinha de remédios, tirei o que estava vencido. Gente, foi uma loucura, foi assim uma revolução na organização aqui do apartamento. Não mostrei tudo com muitos detalhes, porque não era o foco desse vídeo, né? O foco desse vídeo era um vlog. Mas se vocês gostarem desse tipo de vídeo, comentem aqui embaixo que eu posso gravar da próxima vez que eu fizer isso.
Eu ia descascar e cortar o abacaxi também, mas ele ainda não tá bem maduro, então vai ficar pra próxima. Eu fiz estrogonofe de frango de meio-dia, e aí pra isso eu descongelei uma bandejinha de sassami. Aslan? Aí o que sobrou eu piquei e separei em porções também pra semana. Aí esses aqui eu vou colocar no freezer agora, esqueci de falar. Tô descongelando também uma bandejinha de sobrecoxa, que eu já vou deixar temperado. Tudo isso pra facilitar a vida da Mariana do futuro. Tomei meu banho, já estou aqui na minha cama, vou ler um pouco agora. Inclusive, meu Kindle tá aqui. Vocês viram a promo da Amazon de e-books por tipo 0 reais, 3 reais, 6 reais? Eu fiquei em choque, mas eu fui controlada, eu só comprei 2 livros. Sinceramente, também foi porque eu fiquei com preguiça de continuar procurando. Porque a maioria dos livros são livros meio desconhecidos, assim, sabe? E também porque eu estou com a meta, que vocês já sabem, de ler todos os livros que eu tenho na minha estante antes de comprar outros, e isso vale pra Kindle também. Inclusive aqui no Kindle eu também tenho livros acumulados. Quando eu comprei o Kindle, eu lia pouquíssimo nele. Eu não consegui me adaptar, mas depois de um tempo eu dei uma segunda chance pro Kindle e deu muito certo, e agora eu tenho lido bastante nele. Até mais do que livros físicos nos últimos tempos. Mas agora eu voltei pros livros físicos, voltei pra minha meta de zerar a minha estante. Não necessariamente zerar, mas eu quero ler pelo menos a maioria dos livros que estão ali. E eu estou muito focada ultimamente. Eu tô lendo agora Quarto de Hóspedes, que pra variar é um suspense, como se eu lesse outra coisa, né? E eu já passei da metade do livro. Eu comecei ele faz bastante tempo. Eu li acho que uns 2 capítulos e abandonei, porque eu não tava conseguindo ler, nenhuma leitura conseguia fluir. Parei, li outros livros e agora eu voltei pra esse aqui. Eu tô gostando bastante da história. Então o problema era eu mesmo, que não tava numa fase muito leitora. E agora eu estou obcecada por esse livro, com muita curiosidade. Então vou voltar aqui pra minha leitura. Inclusive saiu o vlog de leitura aqui no canal. Vou deixar aqui em cima nos cards que eu gravei vlog de leitura do último livro que eu li. Esse final de semana foi oficialmente voltado para colocar o apartamento em ordem. Aproveitei para lavar roupa também, que saiu um solzinho. Então, recolhi essas roupas aí. Conforme eu vou recolhendo, eu já vou dobrando, que daí já fica tudo certinho. Depois, eu estendi outras roupas que estavam lavando. E assim, não gravei mais coisa, porque no resto do domingo eu fiquei só descansando mesmo. E aí, à noite que nós fomos no cinema, eu gravei. Estamos indo assistir um neurocirurgião apanhando de um ex-mendigo.